Enigma do Oriente. Fala pessoal, bem-vindos ao canal Enigma do Oriente. Eu sou Igor Silva. Gratidão. O nosso tema hoje é recado do seu mentor espiritual para a sua vida. Qual o recado do mentor espiritual para a sua vida hoje? Você vai mentalizar número 1, Pombogira Cigana. Número 2, seu José Pilintra. Número 3, Dona Maria Padilha. Número 4, seu Tranca-Rua. Você vai escolher a entidade que você mais tem admiração e vamos ver qual é a mensagem para você. Viva a espiritualidade, viva os mentores espirituais, tá bom? Quero lembrar vocês, tá? Da promoção onde eu respondo 5 perguntinhas por um valor simbólico. O WhatsApp é o 2199-703-7548. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalho espiritual, principalmente na área amorosa, tá bom? Jogamos búzios, tarô e também baralho cigano. Eu sou Igor Silva e esse é o canal Enigma do Oriente. Bom, quem não conseguiu fazer a sua escolha, dê uma pausa no vídeo. Eu vou prosseguir para o vídeo não ficar tão extenso. Para quem escolheu a opção número 1, Pombogira Cigana, qual o recado da Pombogira Cigana para sua vida? Vamos ver aí? Vamos ver qual o recado da Pombogira Cigana para você no dia de hoje. Mentaliza aí, vamos ver. Pombogira Cigana. Vamos ver qual a revelação urgente que eles trazem para você. Qual o recado da Pombogira Cigana para quem escolheu a opção número 1? Salve a Pombogira Cigana. Então, pessoal do número 1 aí, tá? Qual o recado que a Pombogira Cigana está trazendo para você? Preste atenção aqui. A pessoa que você tem apego, a pessoa que você não consegue esquecer de jeito nenhum, ela manda te dizer que vai ser seu ou vai ser sua. Essa pessoa que você quer vai ser sua. É uma pessoa que hoje, tá, tem muito apego a você. É uma pessoa que hoje, preste atenção, essa pessoa quando pensa em você, ela pensa com paixão, com desejo sexual, pensa em te procurar, muitos aqui estão afastados. Essa pessoa hoje vai agir com rapidez. A Pombogira Cigana manda te falar que a pessoa que você quer vai vir nas suas mãos, tá? Essa pessoa aqui vai vir um doce para você, porque é seu por merecimento. Essa pessoa aqui vem na sua mão e você vai viver um momento amoroso com essa pessoa. Se vai continuar ou não, vai depender muito é de você. Pombogira manda falar para você o seguinte, ela sabe e conhece o seu limite e está vendo que você não está mais conseguindo se controlar. Ou seja, essa pessoa que vem, ela manda te falar isso. Essa pessoa se afastou de você sentindo amor e ela vai trazer essa pessoa na sua mão. Essa pessoa virou as costas para você sentindo amor, tentou seguir a vida adiante, deixar o passado para trás, mas não conseguiu. E a Pombogira vai trazer essa pessoa na sua mão. Vocês vão vivenciar um relacionamento com essa pessoa. Haverá uma reconciliação. Pombogira Cigana manda te falar. Você vai sim viver uma vida amorosa com quem você quer. Existe muito sentimento. A espiritualidade está trabalhando para você. Essa pessoa tem sentimento grande por você. É por isso que vai voltar. Vocês têm uma ligação kármica. E essa pessoa volta e volta com muito sentimento. Vocês viverenciam, você vai viver um novo momento com essa pessoa. Haverá aqui uma nova oportunidade. Essa pessoa vem tomando atitude e vai renascer o amor de vocês, tá bom? Essa pessoa vem para você. Vem ofertando amor, ofertando estabilidade. Essa pessoa aqui vem demonstrando mais sentimentos e te trazendo uma notícia importante. Vocês vão vivenciar
Ah, falei, viu? Vocês vão vivenciar uma vida amorosa maravilhosa juntos. A Pombogira está trabalhando ao seu favor e está dizendo que as suas orações, seus trabalhos foram aceitos. Preste atenção, hein? Para quem está juntos, ninguém vai destruir esse relacionamento. Se a pessoa está ameaçando ir embora, mas não vai não, porque a Pombogira está segurando. Viva a espiritualidade, viva a Pombogira cigana, viva essa mentora maravilhosa. Agora eu te pergunto, quantos likes a Pombogira cigana merece de você depois de trazer esse recado? Fala para mim. Merece seu compartilhamento? Então compartilha, deixa o seu like, deixa o seu nome, deixa o nome da pessoa que você gosta, para que a Pombogira cigana trabalhe ainda mais ao seu favor. Canal Enigma do Oriente, essa foi a Pombogira cigana. Quero agradecer a todo mundo que tem visto os vídeos, tem compartilhado os vídeos, todo mundo que está fazendo do nosso canal esse grande sucesso, tá bom, pessoal? Lembrando a vocês, a promoção de 5 perguntas continua, como vocês me pediram. São 5 perguntas respondidas por áudio pelo WhatsApp. É o 2199-703-7548. E agora é o senhor José Pilintra. Recado dos mentores espirituais. Salve, seu Zé Pilintra. Bom, seu Zé Pilintra está aqui na mesa, pessoal. A energia do seu Zé. Então, mentalize o seu Zé. Coloque o seu nome nos comentários, os seus pedidos. Coloque o que você quer para que o senhor José Pelinta traga até você. Esse é o canal Enigma do Oriente. Que cada pessoa que estiver vendo esse vídeo agora consiga o seu objetivo de forma rápida, honesta, principalmente. E que os mentores tragam para você o que vocês desejam. Saravá, seu Zé. Vamos ver aqui qual o recado do senhor José Pelinta para você. Esse mentor maravilhoso. São Zé vai falar para você agora. Salve, senhor Zé Pilintra. Salve a sua força. Recado do seu Zé. Vamos ver qual é o recado do seu Zé para quem escolheu a opção do seu José Pilintra. Tem 5. Eita, vamos lá, gente. Para quem escolheu a opção aqui, número 2 do senhor José Pilintra, qual o recado que o seu Zé manda te dar aqui? Bom, preste atenção. Seu Zé fala o seguinte: meu filho ou minha filha, vai ficar nesse tédio, vai ficar nessa depressão? Seu Zé fala que a hora é de você mudar a sua vida. Para você conseguir o que você quer, o seu Zé fala para você sair desse momento de falta de fé, desse momento de desestabilidade que você está. Pessoas que escolheram esse montinho estão totalmente passando por um momento de insatisfações. Então, o seu Zé fala que com essa energia você não vai resolver nada na sua vida. O seu Zé fala para você o seguinte: para você alcançar o seu objetivo, pare de chorar pelo leite derramado. Seu Zé fala: não se sinta a pior das pessoas. Se você quer alcançar o seu desejo, primeiramente você tem que mudar suas atitudes. Aí sim você vai atrair o que você quer. Não se sinta a última bolacha do pacote, tá, pessoal? Seu Zé manda te falar o seguinte: o seu desejo você vai alcançar. Basta você sair dessa energia. Se movimentar de uma forma positiva. Assim que você fizer isso, a comunicação que você tanto quer vai chegar de forma inesperada. E vai chegar numa facilidade que você não vai nem entender nada. Se você sair dessa energia, seu Zé fala que você vai receber um convite. E esse convite vai trazer para você oportunidades, aonde você vai ter leveza e alegria e concretização de sonhos. Ou seja, seu Zé fala: muda a sua forma de agir, que você vai realmente conseguir o que você quer. Você está fazendo de forma errada. Seu Zé manda você finalizar, tá, essa energia da sua vida, para você ter o renascimento do amor. Muitas pessoas que escolheram esse montinho
estão precisando modificar aí sua vida amorosa ou ter uma vida amorosa melhor, renovar a vida amorosa. Seu Zé fala, para que isso aconteça, você tem que mudar a sua energia, ok? Preste atenção, seu Zé manda te avisar também o seguinte aqui. Preste atenção, mude o seu ponto de vista. Seu Zé está insistindo. A pessoa que você ama não te esquece de jeito nenhum. Então pare de se lamentar. Você vai ter o que você quer. Vem sucesso na sua vida, vem vitórias, vem uma renovação, tá? A pessoa pensa em você. A pessoa vai sentar com você, vai ter uma conversa que vai valer muito a pena. Mas saia dessa energia. Carta do mundo, fala o quê? Muda, muda. É a melhor carta do tarô. Fala que você vai ter sucesso, vai iniciar um novo ciclo, as coisas vão mudar, vai vir uma nova oportunidade com essa pessoa que você quer. Mas saia dessa energia. Seu Zé manda te falar o quê? Presta atenção. Não tenha medo. Muda a sua energia que você verá como as coisas vão acontecer. Mudou a energia, tu vai receber um convite que vai te deixar muito feliz. Recado do seu José Pilintra. Outro recado que o seu Zé manda dar aqui, e eu vou ter que falar porque o seu Zé que manda. Pessoas que não estão trabalhando, estão com falta de fé, estão desesperadas. Seu Zé fala para você, aquiete seu coração. Dias melhores vão vir. Um novo ciclo está iniciando com estabilidade. Você nasceu para ter sucesso. Você chegou a esse nível da sua vida para você aprender a valorizar as pessoas certas, para você aprender a se valorizar, não ser tão mão aberta, porque é nessa hora que você pode ver quais são seus amigos verdadeiros, tá? E você viu que são muito poucos. Você já está falando que está trazendo uma grande mudança na sua vida aí. Presta atenção. Quem está vendo essa tiragem aqui, quem quiser. Tá? Que seu Zé trabalhe para você. Preste atenção. Compra uma garrafinha de cachaça pequenininha, uma velinha branca. Vai numa encruzilhada, cruz. Depois de 18 horas, numa segunda-feira, peça licença ao dono da encruzilhada e ofereça essa garrafinha, ofereça a vela para o seu Zé, da forma que você quiser, com respeito, com amor. Peça uma coisinha ao seu Zé, com amor. Uma coisa boa, tá, gente? Peça pra você. Seu Zé vai te mostrar quem ele é na sua vida. Saravá, seu Zé Pilintra. Tiragem bonita aqui, tá? Aqui no canal Enigma do Oriente, eu faço o que as entidades mandam. Vou perguntar a você, gostou do recado do seu Zé? Deixe nos comentários. Coloque o nome das pessoas que você gosta. Compartilhe esse vídeo para que possamos ajudar outras pessoas. Gente, aqui o canal de luz. Aqui eu desejo que vocês alcancem seus objetivos. Eu acredito muito em todas as entidades que aqui estão. Salve, senhor José Pilintra. Mas se não combinou com a sua realidade, faça uma consulta particular. Nosso WhatsApp é o 2199-703-7548. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalho espiritual, principalmente na área amorosa. Participe da promoção, onde eu respondo 5 perguntinhas por um valor simbólico. WhatsApp é o 2199-703-7548. E agora, o recado é da Dona Maria Padilha. Eu não tenho palavras para dizer quem é a Dona Maria Padilha na minha vida, tá, gente? Eu a amo. De todas as entidades, é a entidade número um da minha vida, a Dona Maria Padilha. Sem desmerecer nenhuma outra, mas a Dona Maria Padilha é a minha entidade número um. Só não vou falar de qual área, mas qual Pombogira, mas Maria Padilha tem vários, mas ela sabe quem é. Eu a amo e é tudo na minha vida. Tudo. São duas entidades que eu não esqueço, Maria Padilha e Maria Mulamba, gente. Mas amo todas, mas essas duas são muito fortes para mim. Bom, recado da Dona Maria Padilha para sua vida. Mentaliza aí. Você está no canal Enigma do Oriente. Se você chegou até aqui, não é por acaso, tá? A espiritualidade quer falar com você. A espiritualidade te ouve sempre. Entendeu? Isso eu posso te garantir.
Lara, Exu, Exu, Mojubá, salve Dona Maria Padilha. O que a Dona Maria Padilha tem para te dizer? Salve Maria Padilha. Meu Deus, que coisa linda. Vamos lá, pessoal. Recado da Dona Maria Padilha para você aqui. O que a Maria Padilha quer dizer aqui? Pessoas que escolherem esse montinho, Dona Maria Padilha fala, vocês vão ter sucesso, tá? A estabilidade, a superação estão vindo para você. Uma grande transformação chegando na sua vida, onde vai florescer. Ou seja, muitas pessoas aqui querem uma resolução na vida amorosa. E vem a alegria na vida amorosa sim. A Maria Padilha só fala para você o seguinte: você está se sentindo derrotado, você muitas vezes demonstra não ter fé, você fala que acredita da boca para fora, mas fica realmente demonstrando que não tem tanta fé assim. Porque se você tivesse essa fé toda que você fala, você saberia que tudo está sendo conduzido da melhor forma possível. O tempo da espiritualidade é o tempo certo. O problema aqui de muitas pessoas é que acha que o tempo é o tempo que você quer. E enquanto você não aprender a controlar isso, as coisas travam. Maria Padilha falando aqui que minha filha ou meu filho, você vai ter o sucesso que você tanto quer. É seu, ninguém tira. Então controle essa ansiedade, saia dessa energia ruim. Saia dessa energia de tristeza, de lamentação. Pare de reclamar da vida, de sofrimento. Olhe em volta, veja como você é uma pessoa privilegiada, você tem saúde, você está melhor do que muitas pessoas. Sua vida vai ter uma mudança muito significativa. Você vai vivenciar o que você quer. Só você acreditar nisso. O problema é que você só pede e não acredita. Se você acreditar, você vai concretizar, tá? Bom, pessoas que escolherem esse montinho aqui vão viver uma vida amorosa, próspera, tá? A pessoa que você gosta tem sentimentos por você, sentimento grande, e vem um novo ciclo. Tem uma possibilidade de volta sim na sua vida. Reconciliação para quem quer reconciliação. Para quem quer um novo amor, vem um novo amor aí. Mas, aí, você tem que finalizar esse momento que você está tendo falta de fé, imaturidade, tristeza, lamento, tá com sentimentos de derrota. Isso aí não vai te levar a lugar nenhum. Entendeu? Você vai colher, sim, o que é seu por merecimento. Agora você está tirando a energia de repetição da sua vida. Esse negócio de bater sempre na trave, não dá certo. Essa energia está acabando. Você vai ser feliz. A Maria Padilha traz isso para você. Bom, Maria Padilha fala que você vai viver momentos favoráveis aí, tá? Momentos que você vai se recuperar, você vai ter fé. E com isso você vai alcançar seu objetivo. Você recuperando a sua fé, acreditando no que está sendo falado aqui, sua energia muda e com isso você atrai a positividade. Com isso vai acontecer o que você quer. Você tem mais poder do que você imagina na sua mente. Se você acreditar realmente no que você quer, você vai atrair até você. E acontece rápido, no estalar de dedos. Maria Padilha fala, se você acreditar, você puxa qualquer coisa que você quiser, tá? Para quem quer uma reconciliação, essa pessoa tem amor por você. Se afastou, mas sente amor e volta. Basta você determinar. Para quem quer novo amor, você vai sim vivenciar um novo amor. A Maria Padilha manda te falar isso. A sua energia é forte, basta você aprender a usá-la da forma devida, tá bom? Salve Maria Padilha, salve a sua força. Bom, vamos lá. Para você que quer fazer um pedido para Maria Padilha, compre uma rosa vermelha, tire o espinhozinho dessa rosa vermelha e leva numa praia para quem tem praia, ou leve num jardim bem florido e coloca lá, tira o espinho e peça a Dona Maria Padilha e toda a sua família, que a senhora abençoe minha vida com amor, com alegria. Peça algo pro amor, peça algo pro lado financeiro, não peça mal a ninguém. Não precisa ser na encruzilhada não, vai no Jardim Florido. Porque meu canal aqui, nós somos da Umbanda Oriental, tá? Somos traçados com o povo cigano, todas as entidades aqui são traçadas. Faz isso no jardim. Faça com fé que você vai ter a resposta.
Ah, Igor, que dia eu faço? Pode fazer numa segunda-feira ou numa sexta-feira. Que horas? Qualquer hora. Maria Padilha vai aceitar. Faça com amor, tá bom? Isso não é um trabalho, é uma oferta que você está fazendo à dona Maria Padilha. Você está reconhecendo a importância dela na sua vida. Salve todo o povo da boa fé. Bom, lembrando a vocês da promoção, onde eu respondo 5 perguntinhas por um valor simbólico. O WhatsApp é o 2199-703-7548. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalho espiritual. A energia agora é do Senhor Tranca-Rua. Salve, seu Tranca-Rua. Salve a sua força. Salve, meu mentor. Gratidão, gratidão, gratidão. Vamos ver qual a energia do Senhor Tranca-Rua para sua vida? Mentaliza aí, tá? Qual o recado do seu Tranca-Rua para sua vida? Canal Enigma do Oriente, tá, pessoal? Não esqueça do nome do canal. Compartilhe esse vídeo. Esse é o canal que mais cresce. Canal Enigma do Oriente. Qual o recado do Senhor Tranca-Rua para sua vida? O que o Senhor Tranca-Rua quer te dizer, pessoal? Bom, para você que fez a sua escolha aqui pela opção número 4 do Senhor Tranca-Rua, qual o recado que o Senhor Tranca-Rua traz para você? Preste atenção. Você está a ponto de explodir, né? Você não aguenta mais. Está se achando uma pessoa derrotada, uma pessoa que nada dá certo. Porém, pessoal, entenda bem. O Senhor Tranca-Rua está falando para você. O que o Senhor Tranca-Rua está falando? Preste atenção. Pare com essa obsessão. Pare com esse excesso todo. Menos. Menos. Relaxe seu coração. Acalme seu coração. A espiritualidade está com você. Tá? O Senhor Tranca-Rua fala que vai vir um momento melhor para a sua vida, onde você vai estar de bem com você mesmo, você vai trilhar o caminho correto. Entendeu? O Senhor Tranca-Rua fala que você vai ter felicidade, vai ter êxito. Tenha confiança. O período favorável está vindo. Você está sendo testado, entendeu? Por isso que as coisas estão paradas. Mas como você está trabalhando duro, você vai conseguir sair dessa situação aí. Está chegando o momento de colheita. E é muito rápido, não demora não. O Senhor Tranca-Rua fala para você que daqui mais ou menos 15 a 21 dias, você vai conseguir sim, tá gente? Uma surpresa na sua vida aí. As coisas começando a andar. A carta do Cavaleiro de Paus fala isso para você. Fala que haverá uma comunicação que vai te deixar muito feliz. Uma coisa que você deseja muito acontecendo aí de 15 a 21 dias. Uma coisa que vai fazer realmente você se sentir importante novamente, se sentir de bem com a vida. Preste atenção no que eu estou falando aqui, ó. O Senhor Tranca-Rua está trazendo para a mesa de jogo que de 15 a 21 dias você vai ter uma vitória, um triunfo. Você vai ficar muito feliz com a conquista que você vai ter de 15 a 21 dias. Basta você ter fé. 15 a 21 dias, muitas pessoas que escolheram esse montinho vão ter uma novidade, tá? O Senhor Tranca-Rua está falando que você não veio aqui a passagem, entendeu? Você que vai dar as cartas. E você que vai escolher. Muita gente aqui vai escolher entre dois amores, tá? Para quem quer amor. Para quem quer uma abertura de caminho financeiro, tu vai escolher entre dois empregos. Olha o homem aqui. Senhor Tranca-Rua. Tranca. Ele tranca ou ele abre? E aqui ele está dizendo que ele está abrindo a sua vida. Estou todo arrepiado aqui, gente. Eu acredito plenamente no seu Tranca-Rua. E você? Eu te pergunto. Igor Silva agora está te perguntando. Você vai mudar de vida ou vai ficar nessa? O que, que você quer para sua vida? Coloque nos comentários aí. Você acredita no seu Tranca-Rua? Você acredita no que foi falado ou vai duvidar também? Eu acredito. E desejo que o Senhor Tranca-Rua abra os caminhos de todas as pessoas que aqui estão, tá? Eu já morei na rua. Minha vida mudou muito. Por causa dessas entidades aqui, ó. Todas essas entidades aqui
fizeram a diferença na minha vida. Seu tranca-rua, principalmente minha mãe Iansã, mãe Iemanjá, minha mãe Oxum. E essa aqui, ó, gente. Santa Sara... Não, desculpa. Não é essa aqui, não. É essa aqui, ó. Santa Sara Calho. Essas duas foram as primeiras que apareceram na minha vida. Maria Padilha, Santa Sara e depois a Maria Mulamba. Eu devo minha vida, devo tudo ao meu povo cigano. Então, quando eu venho aqui nessa mesa, eu não estou brincando, não. Não estou aqui para ganhar like, ganhar comentários, não. Eu estou aqui porque eu acredito no que eu estou pregando aqui. Estou sendo usado para fazer. E, sinceramente, eu desejo que... Eu sei que tem muita gente aí que, nesse momento, precisa. Então, eu estou aqui para falar. Acredite. Acredite em você, que eu sei que você é capaz de conseguir de vencer. Eu venci, tá? De verdade, eu venci. Mas o caminho foi cheio de espinho, mas eu não desisti. Gratidão a todos vocês aí.